E hoje, gente, é comemorado o Dia Nacional da Imigração Japonesa. Você sabia que atualmente o Brasil abriga a maior população de origem japonesa fora do Japão? Cerca de 1,5 milhão de japoneses e também descendentes. E eu tô com um deles aqui do meu lado, ó. Vou falar com o Kenji. Kenji do que, seu Kenji? Kenji Horiuchi. Kenji Horiuchi, que é professor de japonês, professor de canto também. E ele chegou aqui no Brasil faz quanto tempo, seu Kenji? 46 anos atrás, cheguei dia 7 de janeiro de 73. 73, três aninhos antes de eu nascer, o senhor já estava aqui no Brasil. Olha só. E o senhor veio para cá com quem? Sozinho. Sozinho? É. Ah, tinha o quê na cidade? Tinha quantos anos? Não, quantos anos você tinha? 19 anos de idade. 19 anos, já era maior. E veio por quê, seu Kenji? Ganhei bolsa de estudo e estudar 3 anos. Aqui no Brasil, no Colégio Técnico Agrícola. Entendi. Então veio para estudar? Sim. Mas chegou aqui sabendo falar alguma palavra em português? Nada. Praticamente nada. Sabia contar 1 até 10. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais ou menos isso. Me dá um hambúrguer. Você falava? Não, de jeito nenhum. Passou fome, seu cliente? Passei fome. Não é? Porque como é que vai pedir as coisas? Não é verdade, gente? Se é espanhol, a gente dá uma enrolada, né? Se é francês, a gente dá uma enrolada também, né? A gente vai lá agora, japonês. Imagina um japonês chegando pedindo alguma coisa pra você, recém-chegado do Japão. E aí, como é que foi? Chegou, teve que se virar? É, alguma coisa... fala, pegando no dicionário, falando com gesto, e deu para comunicar alguma coisa. Assim. Meu Deus, e o que você mais estranhou, seu Kenji, na hora que chegou aqui? Foi o clima, foram as pessoas, a própria língua ou a comida? A comida. Comida é primeiro lugar. Nada passava na minha garganta. E chegar no restaurante, pedia comida, mas não sabia pedir, então... pedindo de números, número 35, número 55. Entendi. Um dia saiu feijoada e não conseguia comer de jeito nenhum. Muito forte o gosto, forte, forte. É isso? Muito tempero. O que muda muito? Porque realmente é um contraste muito grande, né? Muda tudo. Comida aqui é muito salgado ou muito doce. É verdade. Não tem aquele igual o japonês que mistura... sal com arroz. Sal com açúcar. Sal com açúcar. Pois é, e é verdade isso, né? A gente tem o paladar aqui muito, né, apurado. A gente depende muito, né, desses temperos e do sal para sentir o gosto das comidas, dos alimentos. Me conta, chegou 19 anos, foi estudar, você foi morar onde, seu Kenji? Que cidade que você veio? Chegou onde? É do Votuporanga. Colégio Técnico Agrícola de Votuporanga. Mas você veio de navio, você veio, você que chegou antes, em Santos? Não. Primeiro, desci em Santos, Porto de Santos, depois foi mandar para fazenda Guatapará, entre Araraquara e Ribeirão Preto. Recebeu uma instrução de 6 meses, mais ou menos, depois mandar para Colégio Técnico Agrícola de Votuporanga, internato. Gente, Votuporanga aqui pertinho, né? Já veio aqui para nossa região, logo de Sim. cara. E quanto tempo demorou essa viagem de navio? Você lembra disso? 41 dias. Quê? 41 dias dentro. Pensei que você falar 41 horas? Não. Gente, espera. O senhor ficou 40 dias no mar, dentro do navio? Sim. Com mais outros japoneses? Sim, tinha tudo, só tinha japonês. Mas, gente, olha só. E tinha bebezinhos recém-nascidos? Tinha de tudo nesse navio? Tem. Imigrante familiares e solteiro, solteira, tudo. E o senhor veio era solteiro também? Sim, solteiro. Tá. E por que só você veio da família? Por que não veio mais gente? Por que não, sei lá, irmão, tio, pai, não veio mais ninguém? Só por conta do estudo? Na minha família, ninguém se interessou em conhecer o Brasil. Só eu que tinha curiosidade de conhecer o Brasil. Entendi. Então... tinha aí uma vontadezinha de, além do estudo, você estava feliz porque era para cá que você vinha? Não, assim, veio aqui no Brasil aprender alguma coisa de... cultura, agricultura tropical, levando para o Japão. Mas então... depois que formar Colégio Técnico Agrícola, acabar ficando aqui no Brasil. Entendi. O intuito era você voltar. É. E daí você não voltou. Não voltei mais. Porque você encontrou o amor da sua vida no Brasil? Não. Demorou para encontrar, jeito, mas né? Primeiro eu tinha sonho para realizar aqui. Antes de casar. É. E conseguiu? Qual era o sonho? Não, tentou fazer criação de gado, plantar alguma coisa, feijão, milho, mas
Não deu nada certo. Não deu nada certo. Puxa vida, que triste. Mas olha, resultado gente, é isso, né? Mas uma coisa deu muito certo, seu queijo. A gente vai fazer no outro bloco, que é cantar uma música japonesa. Combinado? Obrigado. Combinado. Eu sei uma música japonesa. Vocês estão duvidando? Vocês estão duvidando? A gente vai cantar junto, não vai? Vamos. E eu falei as palavras direitinho? Sim. Não é? Tá certo. Tem um pezinho lá também, eu acho. Não é? Tem uns olhos meio... Tem talento, sim. É, pode ser, pode ser. Já volto aqui, tá, seu Kenji? Okay. Já tô de volta com o SBT e você. E olha, hoje o programa tá demais, porque quando tem comida, eu fico tão feliz. Porque é 1h17, eu só tomei café da manhã, né, meu amigo? E aí a produção colocou essa bancadinha aqui de comidas japonesas, típicas, mas que pra gente é meio estranho. Seu Kenji, vem cá comigo. Vem cá, vou chamar seu Kenji, né, pra ele me ajudar, né? Pra me ajudar, que o seu Kenji entende, né? Seu Kenji, o senhor come comida japonesa ainda no, na sim, sua casa? Sim. Come alguma dessas coisas que estão aqui? Não muito, mas comemos. É ruim? Não, é gostoso. Tudo que tá aqui é gostoso? Tudo gostoso. Ai, muito senhor. Doce também, né? Tá, eu vou começar pelo doce de feijão. É esse aqui, né, produção? Doce de feijão? Que não... É esse? É exatamente, chama mandio. Mas é salgado? Não, doce. Muito doce. Mas feijão é salgado, seu Kenji. No Japão, feijão é salgado, é doce. Olha. Pode experimentar. É uma delícia isso aí. Mas eu não posso pensar no feijão amassado, que daí eu... Tá um feijãozinho lá, pé. Então? Quer um ou quer experimentar outro posso, que você não comeu ainda? Posso experimentar? Pode, o que você quiser aí. Olha, ele vai pegar com o hashi, porque ele é educado. Você come de hashi hoje em dia na sua casa? Não. Não? Garfo, normalmente não. Ai. Mas se for comida japonesa, eu como com hashi. Ah, igual eu. Não dá pra comer com garfo e faca, né? Pode comer, não tem problema não. Olha isso aqui, eu achei tão bonitinho. O que, que é isso aqui, gente? Uma panquequinha. Tem um pandinha desenhado. Ai, que bonitinho. Ai, um pandinha. Ai, vamos morder a cabeça do panda. O que, que é isso aqui, seu queijo? É uma panquequinha mesmo? É bom isso? Já comeu isso? Muito parecido. Ai, não gostei não. Não sei. Não consigo saber o gosto que tem, gente. É tipo creme, baunilha. Mas... é meio diferente essa comida, assim. Nem doce, nem salgado. O negócio cresce. Enquanto, prefiro o de feijão. Ah, sim. O senhor sabe o que é isso aqui? Se chama siokan. Siokan? Yokan. Yokan. É. Você pode. Mas eu sou diabético. Yokan. Ele tá falando japonês, mira. É, yokan. A gente pode usar o mesmo hashi da outra pessoa? Sim, pode. Do que é isso aqui? Feijão com algas? Geralmente, hashi não põe no lábio, na ah, boca. Não põe? Não meio põe. Que joga? Não. Não é bem assim, não. Pega na comida. Dá licença. Vai. Assim que... aí quando tiver aqui nessa pontinha? Ah, aí, sim. Aí outro... Esse parece um... uma marmelada com... como chamava aquele doce que é marrom glacê? Vocês não vão saber o que eu tô falando. Você tem menos de 40, você não vai saber. É uma goiabada. Uma goiabada. É. Mas ela tem uma textura diferente. Mas é feijão com alga marinha. Muito parecido. Você tá gostando, seu Kenji? Tá da hora? Eu gosto. Ou essas coisas são muito industrializadas, assim? Assim, né? Hoje é maioria industrializada, assim. Mas gostoso é esse daí. É, por enquanto ele tá ganhando. O segundo. Segundo, isso. Terceiro, e o pandinha, terceiro. É. E isso aqui? O que é isso aqui, produção? Salgadinho? De algas marinhas também? Arroz com algas. Dá licença. Isso é da hora, hein? Isso é bom. O senhor toma uma cervejinha? Não. Não? Por que o senhor tomaria esse salgadinho? Saquê? É, saquê. Saquezinho? Geladinho? Esse é bom.
Isso também é salgado, ó. Parece um fandangos, né, gente? Mas não é. Quem me dera se fosse. É um salgadinho de polvo. Pois é. Você já comeu esse? Não, nunca experimentei. Experimenta, seu Candy. Dá licença. Toda. Isso é melhor. É. Bem mais gostoso. Tem gosto de isopor. Não tem gosto de nada. Não tem gosto de polvo, tem? Tá sentindo gosto de polvo? Polvo aqui passou longe. E esse negocinho aqui? Chocolatinho? Chocolatinho vai bem. Isso é da hora, hein? Ah, nunca experimentei. Gente, isso. Agora que veio o gosto do polvo. Tá ligado? Que a gente é mal educado mesmo, a gente come com a mão. Seu tá Kenji, com chocolate, sim. Já volto. Minha amiga ali do cosplay pediu uma do Panda, vou levar pra ela. Obrigada. Se o senhor quiser sentar ali no sofá, pode me esperar lá que eu já vou lá. A gente se vira nos 30, né, seu Kenji? Ah, então, por favor, fica de pé que agora você vai cantar. Vamos contar a música da borboleta? Vamos. Vocês pensam que eu não sei, né? Vocês pensam que eu não sei. Aqui pra câmera 1. É música de criança, né? É música de criança. Depois você vai falar da tradução? É, pouquinho só, né? Só o que pode nesse horário. Tá. 2, 3 e... O tete... Tsunai de no michi o yukeba minna kawaii kotori ni natte uta o utaeba kutsunarebun. Eu falo kutsunarebun. Minha mãe cantava essa musiquinha pra mim quando era criança. Não me pergunte como eu decorei isso. Até agora. Mas eu decorava a lista telefônica, né, seu Conde? Então tá, a musiquinha assim. Tá fácil, né? É uma música infantil de borboletinha? É, assim. Mãos dados, caminhar juntos e brincar e cantar. É assim, ficaria feliz todo mundo. Né? Mais ou menos, sentido dessa música é assim. Né? Olha, muito bom. O que foi, Rodrigo? Rodrigo me falou um negócio, eu não ouvi. Ah, por que o karaokê virou tradição no Japão? Ah, sim. Porque... O japonês é feliz e gosta de cantar. Não. Sim, exatamente. O japonês é muito fechado. Única hora que tem condição de abrir, desabafar, desestressar, é na hora de cantar. Isso então, pegou. Eu vou pegar. Cadê a sua música que eu quero mostrar aqui? Cadê as letrinhas japonesas aí? Letrinha. É, isso. Escondida aqui na almofada. A gente vai soltar o som... E eu vou pôr a letra aqui pra você em casa cantar junto com o seu Kenji, tá? Combinado, seu Kenji? Então combinado. Pode soltar o som, por gentileza. Vamos lá, vou pegando aqui a letra da música. Pode aumentar. É pouco mais alto. Pode pôr. Pode subir. Para a vida, e para a vida. Aozora soyo kaze no kaori Koibito kuchizuke afureru namida Inochi no tizunai tashikame aeba Uchuu no hate made Ai wa mugen da Viva la vida. Viva la vida, ikiteru tte ii ne, namida no shibi mo atta kedo, owari yokereba subete yoi, viva la vida. Viva okay, a vida! Uhul! Seu Kenji, o que precisa primeiro? O que é mais difícil, afinar a voz ou saber cantar? Quem vai lá, o seu aluno? Ah, primeiro de tudo, eu acho que é letra da música, que então, é decorar a letra da música mais difícil, né? Tá, mas se eu for lá, se eu sou sua aluna, você vai me passar a letra em japonês assim, que nem tá aqui? Sim. Eu não sei nem se é assim. É exatamente assim. Aí eu faço tradução
da letra da música e vai entender, assim, interpretar, como interpretar a música. Olha a partitura que legal, gente, em japonês aqui. Agora, partitura, ritmo, afinação, já a pessoa, quem vai vir cantar, já tem isso. Então, porque o mais complicado é isso, né? Porque tem que prestar atenção nas duas coisas, né? Além de aprender a cantar, sim, você vai aprender a cantar em japonês, né? Exatamente. Não é fácil, não. É a entonação da palavra mais difícil também. A entonação? É, a entonação. Caramba! Seu Kenji, adorei conhecer você. Muito obrigada. Agora chama de você, né? Que a gente é seu amigo, né? Muito obrigada por ter vindo, viu? Eu que agradeço essa convite maravilhoso. Você acabou não falando, mas você formou sua família aqui no Brasil. Sim. Tá todo mundo bem, tá feliz morando aqui. Sim, é só uma filha que mora em São Paulo, tá. Duas filhas estarão no Japão trabalhando. Muito bem, mas tá aqui, tá no coraçãozinho, né? Obrigada. Graças.